Bom, agora a gente vai até os Estados Unidos. Na quarta tentativa, finalmente, o foguete Artemis 1 decolou em uma missão não tripulada à Lua. Então a gente segue com o nosso correspondente Tiago Américo, microfone Jovem Pan nos Estados Unidos. É uma missão que mostra uma espécie de reconquista da Lua, é isso? Olá, Tiago. Bom dia para você, para a Lívia, para toda a audiência. Eram quatro tentativas, quase uma missão impossível, mas nada é impossível se tratando para os cientistas que estão à frente da NASA. Um dia histórico aqui para os americanos, um dia histórico para a ciência mundial, porque finalmente esse foguete foi lançado depois de vários problemas, problemas técnicos, problemas relacionados também ao tempo. Nós tivemos ali na Flórida, perto do Cabo Canaveral, também furacões passando, como recente Nicole, antes disso, o furacão Ian, mas nós vamos colocar para vocês imagens do exato momento desse lançamento, que antes dele acontecer, teve também problemas técnicos relacionados a um vazamento de combustível. Imaginem vocês, minutos antes o combustível começou a vazar, os cientistas conseguiram fazer com que esse problema fosse contornado, depois o botão de pânico que poderia destruir a aeronave caso ele perdesse ali a rota, poderia ter sido acionado, isso também foi contornado. E agora, esse foguete tão importante, segundo a NASA, o mais importante da história, foi lançado finalmente sem problemas. 93 bilhões de dólares foram investidos para que esse foguete chegue em 42 dias até a órbita da Lua. E como você disse, Tiago, ele não está tripulado, pelo menos fisicamente com humanos, mas ali dentro existe uma questão ali, porque foram colocados manequins do sexo feminino. Esses manequins foram colocados dentro dessa espaçonave para saber como que as mulheres se comportariam à radiação ali fora da Terra. Por isso foram feitos manequins reproduzindo órgãos internos femininos e para saber como que isso se comporta fora da Terra nessa missão. O objetivo é para que 2024 não só mulheres, mas uma tripulação de humanos volte à Lua. Isso aconteceu em 1972, a primeira vez que o homem foi à Lua foi na década de 70, em plena Guerra Fria, e em 77, cinco anos depois, já também existia essa vontade de retornar à Lua, e todo esse investimento bilionário é para saber como é que está a temperatura na Lua e isso ajudar a conquistar Marte. Seria também lá para 2024, 2025 em diante, a possibilidade de humanos estarem chegando até Marte. A gente segue aqui dos Estados Unidos acompanhando esse feito histórico de um lançamento, segundo a NASA, o mais poderoso até agora lançado ao espaço. Tiago.